E eu vou chamar aqui a maravilhosa brasileira, que eu sou apaixonada, Gabi Amarantos. Graças à academia, peço perdão porque não falo espanhol, mas vou fazer portunhol. Eu sou uma artista da Amazônia, da floresta amazônica do Brasil. E estou aqui vestida de samalmeira, uma árvore da Amazônia que tem grandes raízes. Preciso dizer que precisamos cuidar de nossa floresta amazônica. E uma forma de cuidar de nossa floresta é ouvir sua música, conhecer sua cultura. E eu faço música da periferia negra de Belém do Pará. Quero agradecer, sou uma artista independente. Estou há 20 anos trabalhando com esse estilo. É minha terceira nomeação e agora recebo com muita alegria, muita honra. Quero dedicar esse prêmio a todas as mulheres negras do Brasil, em especial. Oh my gosh, sou muito emocionada e quero dizer que sou uma artista independente. Agradecer a Beck Disque, nossa distribuidora, agradecer a Warner Chappell, agradecer a todos meus parceiros de Amarantos Eleva, porque eu sou a CEO de minha empresa e preciso agradecer a Deus, a minha família, a todo o povo de Belém do Pará, recebendo, reconhecendo esta música como música de raízes brasileiras. Viva o Tecnobrega! Viva a música brasileira produzida em Pará, Amazônia, Brasil! Thank you! Obrigada!